Olha, agora vai ser a hora do parabéns, então, em comemoração aos 6 anos do Buiú. E quem vai ganhar os presentes são as crianças carentes da nossa cidade. O Paulo está aqui do meu lado, Pão de Açúcar, Cabo Cheio. Vamos aos parabéns, então. Você, nessa data querida, muita felicidade. Eba, viva! Pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Pro Buiú, como é que é? É pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ki, bu, buiú, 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 buiú. Pagar a velhinha. E a velhinha? Pagar a velhinha. Com quem será? E aí, buiú? E aí, buiú? Tá com vergonha. Com quem que ele vai casar? Acho que... Boiô, e aí? Ai, eu sou muito novo pra pensar nessas coisas, tio. Tá certo. E aí, parabéns, gente. Parabéns. Agora vamos cortar o bolo e vamos comer, né? Vamos lá. E agora eu estou com a minha amiga Cris, aqui do Colégio Dom Gaspar, que é um colégio que tem feito a diferença aqui na nossa cidade. Porque o Dom Gaspar tem tudo o que as outras escolas têm, né? Mas tem algo mais, que é a preocupação com os valores morais, com a educação religiosa. E é muito bonito o trabalho que vocês estão fazendo, Cris, hoje com o Buiú, resgatando aí a solidariedade nesse projeto junto com o Pão de Açúcar. E você deve estar muito feliz de participar de tudo isso, não é não? Abner, olha, não tem nem palavras, sabe? Porque é uma coisa assim que acontece tão naturalmente que as nossas crianças, eles já sentem esse carinho pelos amigos, até por uma imagem, né? Que é o Buiú, eles sentem como se fosse uma criança. E a gente cultiva aqui no colégio, né? Essa formação de caráter, do amor pelo próximo, né? Que é o que é mais importante. Eu penso na educação, que começa a base daí. E o ano passado nós fizemos esse trabalho, foi muito lindo, as crianças amaram. Esse ano eles já estavam esperando, que eles sabem que é no final do ano. Então, assim, é muito gratificante para a gente, né? Fazer essa confraternização. Muito bom. Agora nós estamos aqui na frente do Colégio Dom Gaspar, que já parece um castelo, né? Mas eu estou vendo muitos robôs. O que é isso aqui, Cris? Olha que cada robô bonito, gente. O que é isso? Esse é um projeto feito com a criança e com a família. Todo ano o colégio faz um projeto e esse ano foi Descobertas, Invenções e Evoluções. E dentro desse projeto nós resgatamos, né, o passado até chegar ao nosso presente, que o futuro só Deus sabe, né? E nós fizemos um contato com os alunos, a família e o professor para montar esses robôs para a gente estar falando assim o que seria a necessidade dentro da minha casa com esses robôs. E a criança com os pais fizeram o projeto por escrito e depois chegaram a fazer os robôs lindos que vocês viram aí. Para facilitar a vida deles, né? Então, algumas crianças, junto com a sua família, fez um robô que facilitaria o trabalho dentro de casa, outros na ajudar na tarefa, outros no amor, né? Então, aí eles estão expressando o que eles sentem através dessa brincadeira. Que legal, Cris. Né? Parabéns por essa iniciativa. E agora... eu queria perguntar para você o que as crianças e os pais podem esperar do Colégio Dom Gaspar. Quais são os diferenciais que o Colégio Dom Gaspar oferece para as crianças de Ourinhos e região? Olha, o diferencial do nosso colégio é o amor, a amizade que a gente cultiva entre os professores, os alunos e os pais. Porque todo colégio tem a parte do currículo que é necessário,
né? A nossa escola também tem, como todos, inclusive nós temos espanhol esse ano, nós acrescentamos o judô, o balé, educação cristã, a informática. Então, assim, mas o que eu vejo, a diferença no nosso colégio é essa amizade, sabe? Essas atividades que nós fazemos para entrosar, né? As crianças nessa... igual o nosso slogan diz, né? Nosso colégio é divertido estudar. Então, tem criança que quer vir para a escola no domingo, né? Tem criança que chora para ir embora... Então, isso é uma. Eu penso assim, que é gostoso. Então, essa fase deles é muito importante que eles tenham esse carinho pelo colégio. Então, o diferencial do nosso colégio é essa amizade que a gente tenta cultivar entre professores, pais e alunos. Legal, Cris, parabéns. E olha, se você quiser conhecer o Colégio Dom Gaspar, as matrículas estão abertas já ou não abriram ainda? Inclusive, as nossas vagas são limitadas, porque o nosso diferencial também é esse, 15 alunos por sala. Telefone, Dom Gaspar? 3322-2580. É isso aí, gente, 3322-2580, vem pra cá. No Colégio Dom Gaspar é divertido estudar, é isso? Isso mesmo. A BNTV, melhor de Ourinhos pra... você. Essa daqui é a Carol, coordenadora aqui do Colégio Dom Gaspar, que também está colaborando nesse evento de solidariedade. Tudo bem, Carol? Tudo bom. Carol, e aí, como que é para você estar aqui nesse momento? Hoje é aniversário do Buiú, né? Mas é aniversário de fachada. Hoje vocês estão arrecadando brinquedos para fazer o Natal de muitas crianças felizes. Como que é isso para vocês? Então, né? Hoje em dia, assim, as pessoas estão perdendo, né? Todos os princípios, os valores morais, e a gente está tentando resgatar isso, né? Então, nada como melhor a gente tentar resgatar isso desde pequeno, eles como, né, desde criança, e tá ensinando valores, princípios para eles, né, para que eles possam estar passando isso para os filhos dele, né, para a família deles, e tá fazendo aí um futuro melhor. Legal, Carol, parabéns, viu? Olha, gente, tá aqui o resultado do aniversário do Buiú. São mais de 200 brinquedos, a maioria brinquedos novos. Eu estou muito feliz de poder participar dessa campanha, de poder mostrar isso para vocês. E pedir, é claro, para você, papai, você, mamãe, você, criança que está assistindo essa matéria, que se você sentir no seu coraçãozinho de doar um brinquedo, né, em boas condições, leve lá no Pão de Açúcar, coloque nessa caixa, que com certeza você vai fazer o Natal de uma criança muito mais feliz, tá bem? Fica aqui o meu recado e é muito feliz participar disso, vocês não têm noção. Olha que coisa linda. Bom, gente, nós vamos ficando por aqui com essa matéria do aniversário de 6 anos do meu amigo Buiú, meu mais novo amigo Buiú, né? Que conseguiu mais de 200 brinquedos só hoje aqui no Dom Gaspar para as crianças carentes. Um trabalho maravilhoso de solidariedade. Que você ainda pode participar levando o seu brinquedo lá no Pão de Açúcar até o dia 14 de dezembro. E olha só, você vai fazer uma criança feliz nesse Natal. E com certeza você vai ficar muito mais feliz. Agora, Buiú, nós precisamos encerrar o programa. E quando eu encerro o programa, nós temos um slogan que nós falamos. Você sabe o slogan da BNTV? Eu sei, tio Abner. Então vamos terminar. Fica aqui meu abraço de coração, meus parabéns ao Pão de Açúcar, a Megatronic, a Polícia Militar, ao Colégio Dom Gaspar, a você, Buiú, você, Cris, todas as pessoas que colaboraram para esse Natal das crianças carentes, não é mesmo? E até o próximo programa, se Deus quiser, porque a BNTV... o melhor de Ourinhos pra você!
E agora estou com a amiga Cris. E agora eu estou com a amiga... Amiga não, com a minha amiga. E Wagner... Corta aí, falei. Abner, olha. Olha só, e agora tá chegando a turminha aí. Ô Cris, que classe que é essa daí? Que turma que é? Vai. E olha, a criança... Ai, gente, corta. Tá vendo? Você viu que aquela... olha aqui, ó. Sem eu estar aqui, eu falo, mas eu não consigo falar. Então vai, e aí? Eu me embanando. Tá. Não, ó, ainda você fica na minha frente, sai de perto. Então vai. Corta.